que é aquilo ali? Cuidado com ele! Estamos aqui. Que cheiro é esse? Já! Eles são relíquias? Estão intocados. Olha! Alguém faz o fogo! Sim, suas facas! Tantos dias sem carne. Carne? Espera, nós? Atrás de mim. E se eles se transformarem também? Precisamos mantê-los vivos. Tirar a carne deles. Um pouco por vez. Essa luta é só minha. Thank you.
Ele usa magia! Ele é só um homem! Pegue uma brecha! Garoto! Isso afetar você. Vamos. A nossa jornada é... Espere aqui. Eu cuido disso. Eu quero sair daqui. Então se recomponha. Precisamos achar a saída. Aqui. Encontre alguma coisa para me puxar. Tá bom. Atreus, a corrente. A corrente. Tá bom. Você está abalado, garoto. Esqueça. Ele teria te matado. Eu sei, tive que fazer aquilo. Eu sei, mas é que... Então vamos pra casa, garoto. O quê? Desistir assim tão fácil e logo no início... Espera, não. Eu não vou desistir, eu consigo. Só tenho que, sabe, recuperar o fôlego. Pode vir. Eu tô pronto.
Escute bem. Para ser eficaz no combate, um guerreiro não pode ter pena do inimigo. A jornada é longa e implacável. Não é para garotos. Você deve ser um guerreiro. Entendi. Essa coisa maldita não quer atravessar a ponte. Ela tá com medo de alguma coisa nas árvores ali. Como é? Pai, joga o seu machado naquelas árvores do outro lado da ponte. Aquelas com tronco branco. Você tinha razão. Ei! Você deve ser esperto, ou sei lá, menino. Você é menino, né? Ela tem nome? Sei lá. A mal educada nunca quis saber o meu, então não perguntei. Qual o seu? Brock. Pera, louca. Ei, você não vai acreditar, mas... Sabe esse seu machado? Fui eu que fiz. Eu e meu irmão. Um dos melhores. Não deixe ninguém mexer nele além de nós dois. Tem que tomar cuidado. Ou ele quebra e não tem conserto. Eu faço umas melhorias agora, se você quiser, seu filho da mãe. O que me diz? Tem razão. Eu não acredito. Vamos, garoto. Tem uma runa com forma de garfo embaixo do cabo. Oh, Digger Beak Adumber Buckruff. Essa era a nossa marca antes de a gente se separar. Tem metade aqui, viu só? Olha, quer melhorar o machado ou não? Certo. Espero ver resultados. Cadê a outra parte da marca? Ah, com meu irmão idiota. Mas o talento é todo meu. Olha. Vamos começar.
seu sorriso e armadura suficiente. Mas pra que arriscar? Precisa de alguma coisa, menino? Olha, ser pequeno como nós é uma armadura natural. Um alvo menor. E mais? Moleque? Qualidade. No seu ritmo, pode até durar um dia. Olha só, os nossos amiguinhos que estavam escondidos... As árvores voltaram querendo mais. Vai lá, usa esse machado. Tem espaço. Não sei. Essa trilha vai até a montanha? Se você seguir a direção certa, sim. Quer ver meus produtos de novo? Brock. O que mais você quer? Por que seu irmão tem metade da sua marca? Porque eu não trabalho mais com aquela anta dos infernos. Eu não ia deixar ele usar a marca sem mim e vice-versa. A única solução foi dividir a marca no meio, metade para cada um. Acho que foi a última coisa que a gente concordou. Venha. Já tô indo. Ah, nem tinha visto isso aqui. Você me deixou lutando sozinho. Deixei. Com gente é diferente.
Mas todo o resto você enfrenta até eu mandar parar ou morrermos. Entendeu? Faça sua parte ou vamos embora. Entendi. Muito bem. Ah, espera. Voltamos pra cá. Vamos. Foi bom conhecer você, Brock. Vou pensar em um nome pro seu bicho. Quero chamar de gratidão de merda. Ei, gratidão de merda, vem aqui. Perfeito. Por aqui. Aquilo parece interessante. Esperei. Atreus, comigo! Cansado.
achei que fôssemos sair de lá. Eu não vou nos deixar morrer. Por aqui. Uau! Nunca cheguei tão perto de uma montanha. É tão grande. Queria que a mamãe visse isso. Venha, garoto. Que achado. Ei, olha aquilo. O que é isso? Garoto. Olha, tem runas escritas na lateral. Quer que eu leia essas runas? O que diz nelas? Como somos, nós dois, nós três. Sozinho eu nunca serei. Um enigma? Pode ter uma pista por aqui. Os anéis estão girando. Pode voltar. Acho que essa parte está certa. Garoto, o que aquelas runas dizem? É família. Não é uma pista. É a resposta. O que sozinho eu nunca serei, né? Use sua faca para desenhar as runas na areia. Sério? Kinslow. Aconteceu algo! Foi bom ter conhecido o Brock, mas sair desse lugar é melhor ainda. Isso já ficou para trás. O que é aquilo ali em cima?
garoto. As pegadas. Um javali? Não sei, mas vou achar. Vá. Um guerreiro deve manter as habilidades apuradas.
que diz? As runas simbolizam as três Norne. Norne? Do destino. O destino. Ele não traz nada de bom. Certo. Garoto, por aqui. Ah, interessante. Acho melhor anotar isso. Queria que a mamãe estivesse aqui. Huh.